Eu tenho pouco tempo aqui, não tem 2 anos, mas antes de chegar aqui já ouvia falar a respeito do pastor Enoque. Meus amigos, meus colegas sempre me falavam deste servo de Deus, e ao passar aqui nesta avenida, o templo também chama a atenção de qualquer pessoa, mas especialmente aqueles que estão passando pela primeira vez. Eu aprendi com os meus pastores mais antigos que numa reunião como esta, ou semelhante a esta, bem-aventurado aquele que fala pouco. Eu quero ler um versículo só, no Salmo 91, o último versículo do Salmo 91, que é o 16, que diz assim: Dar-lhe-ei abundância de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Irmãos, a Bíblia, ela é rica em promessas. Então, os itinerantes aí que sabem até quantas promessas tem na Bíblia. A gente não tem muito tempo para, não é, fazer essas minúcias, não é, pastor? Não. Mas só aqui no Salmo 91, que alguém até o tem como uma oração forte, não é? Eu não quis chegar até aí não, mas os irmãos deraram. Deles que deixa até a Bíblia aberta no Salmo 91 e diferencia a cor do Salmo 91. Mas, irmãos, não é só o Salmo 91 que é forte, não. É toda a Bíblia. Glória a Deus. E aí nós encontramos mais ou menos de 11 a 12 promessas só no Salmo 91. E esta última aí é quando o salmista conclui. As promessas aí são inúmeras, que eu não tenho tempo para enumerá-las, senão eu saio da bem-aventurança, não é? Mas a última aí, glória a Deus, é uma promessa que na certa está cumprindo na nossa vida. Dia 23, ele estava conosco, comigo, lá no nosso templo, quando a igreja estava comemorando, festejando conosco, meus 68 anos. E eu estou pensando, não sei, mas depender de mim eu vou viver mais, por amor dos escolhidos. Não é? Então, entre as muitas promessas do Salmo 91, tem essa aí: Dar-lhe-ei abundância de dias. Ele mostrarei a minha salvação. Quanta gente morre aí precocemente, mas o servo do Senhor, às vezes acontece também, estamos vivos, não é? Mas eu já estou nessa bem-aventurança, acredito que o pastor Enoque também, esta promessa já cumpriu minha vida. E eu quero, nesta oportunidade, trazer aqui o abraço da vossa co-irmã, a Assembleia de Deus, Ministério de Missões aqui desta cidade. Quero desejar, pastor Enoque, que esta data venha a se repetir por muitos. Digam aí comigo, e muitos, e muitos, e muitos anos. Vou lhe dar um abraço e dizer que é muito bom estar aqui nesta noite, nesta festa bonita, aniversário do negócio de, não é? Mas aqui está quente a presença de Jesus neste lugar. Eu trago aqui uma mensagem que diz da seguinte forma: hoje é um dia especial. Agradecemos ao amor de Deus pela vida do nosso pastor presidente da Assembleia de Deus Seguir a Paz. Agradecemos a bênção de tê-lo como nosso líder espiritual, amigo de todas as horas,
por sua vida e seu ministério. Ser pastor e estar sempre pronto a nos atender. Prontidão é a sua característica em cada situação. O nosso pastor está sempre pronto para agir sem demora. Muito obrigado, pastor Enoque. Quero louvar a Deus, tributar a Ele louvores pela sua vida, pelo que o Senhor representa para nós, para o Ministério de Madureira nesse estado, para cada um dos obreiros que tem acompanhado a sua caminhada neste lugar. Eu quero dizer para o Senhor, como sempre tenho dito, que o Senhor para mim é um grande exemplo, e eu quero desejar, assim como o pastor José lá da missão falou, José Rodrigues tenha muitos anos e muitos e muitos, muitos anos de vida, sobre a sua caminhada. No Salmo 91, eu tinha marcado aqui a partir do versículo de número 7. Diz assim: mil cairão ao teu lado, 10 mil à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com os teus olhos olharás e verás a recompensa dos ímpios, porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio, o Altíssimo é a tua habitação. Pastor Enoque, nenhum mal te sucederá e nem praga alguma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos dará ordem ao teu respeito para te guardar em todos os teus caminhos. Que o Senhor te abençoe, te fortaleça, te dê saúde, paz, prosperidade, e que em todas as coisas o nome do Senhor continue sendo glorificado sobre a sua vida, e que a cada dia nós possamos estar sempre unidos na Conemade, adorando ao nome do Senhor, em nome de Jesus. Deus abençoe, muito obrigado. Sei que melhor de Deus pra mim ainda está por vir. Pode o mal vir contra mim, mas não vai prevalecer. Distante eu vivi, não sabia regressar, mas seu amor me alcançou. Estou nos braços de Jesus.
primeiro amor. Enquanto aqui eu viver, seu nome vou sempre exaltar. Não existe quem me ame mais que tu, somente tu. Contigo eu sou feliz, contigo vou sempre sair. Não há amor maior e nem haverá. Sou o teu Senhor. Adoro, não sinto mais. Sou guardado por Jesus, pois eu nasci de novo e Ele é meu tudo. Não mais vou desanimar, seu Espírito habita. O Senhor, com seu amor, enquanto vida eu estiver aqui. Meu primeiro amor.
que darei eu ao Senhor por todos os benefícios que me tem feito? Agora diremos, que nos tem feito. Os mistérios de Deus são profundos. Ó, profundidade das riquezas e da ciência de Deus, quão inescrutáveis são seus juízos e quão insondáveis são seus caminhos. A minha alegria é muito grande por tudo que o Senhor tem feito. E uma coisa me faz chegar mais perto de Deus cada dia. É do Senhor me conceder a oportunidade de se cumprir a profecia de Deus neste meio deste povo. E pela misericórdia de Deus, com meus 70 anos de evangelho, a minha idade 91 anos. 91 anos. E até aqui tem me ajudado o Senhor. Eu lembro, né, irmão? A emoção é muito grande. Vem cá, meu filho. Aqui é um filho que Deus me deu. Deus me deu esse filho. Deus me deu esse filho. Né, meu filho? Eu estava meditando na palavra de Deus. Que tudo quanto foi falado aqui o Senhor tinha me dado. Mas, meu filho querido, aqui ficou para eu te dizer. Porque eu gosto muito, não é? Quando nós falamos, são palavras soltas. Mas quando nós abrimos a Bíblia, é Deus falando para nós. Então, meditando aqui na palavra de Deus, no livro do Atos dos Apóstolos, diz: porque eu sou contigo e ninguém lançará a mão sobre ti para te fazer mal. Pois tem muito povo nesta cidade. Tem muito povo nesta cidade. Tem muito povo nesta cidade. E então foi o que o Senhor mandou que falasse. Não quero tomar tanto tempo, mas estou tão alegre, tão feliz, tão alegre. O salmo do pastor, que é o salmo 23, apenas um verso, que é o versículo de número 6, que diz assim, pastor Enoque: certamente que a bondade e a misericórdia te seguirá todos os dias da tua vida, e tu habitarás na casa do Senhor por longos dias. Amém, igreja? Eu quero, eu não tenho um cheque para dar ao meu pastor Enoque, que eu tenho uma alegria muito grande de conhecer, mas eu quero profetizar 4 bênçãos na vida do pastor Enoque. Eu gostaria de pedir à igreja estar em pé, porque vocês vão me ajudar dizendo amém. Pastora Ruth, Deus abençoe, pastora Ruth. 4 bênçãos eu quero profetizar na vida do pastor Enoque, e você confirme dizendo amém. A primeira profecia, a primeira bênção é saúde. Amém. Riquezas. Amém. Vida longa. Amém. E eternidade com Cristo. Amém. É uma honra tê-lo o senhor como amigo, pastor. E aqui venho sempre, quando me convida, e tenho o enorme prazer de estar presente nesse templo. E já falou aqui,
como disse há pouco aqui o pastor, muitas pessoas, e é difícil realmente a gente falar do pastor Enoque, porque tudo que aqui foi dito, eu acho que foi pouco, porque o pastor Enoque, para mim, é um espelho de vida, é um exemplo de vida. E tenha certeza, pastor, que hoje, na condição de político, eu me espelho na condição de pastor, porque eu tenho o senhor como meu pastor, meu amigo, meu irmão. Não posso lhe chamar de pai, porque eu tenho 60 anos, já estou lhe aproximando. Tenho 60, mas lhe chamo de amigo e de irmão, porque o senhor, para mim, é um exemplo de homem, um exemplo de pai, um exemplo de esposo e um exemplo de religioso. Quero aproveitar também e mandar um abraço para a sua esposa, a qual eu tenho uma admiração muito grande. O pastor José Rodrigues também fez aniversário no dia 23. E aqui a todos os irmãos e irmãs que continuem orando pela vida do pastor Enoque. Eu tenho certeza que ele viverá mais do que 91. E chegaremos, com fé em Deus, quem tem Deus no coração, atingiremos a maioridade. Nós estamos ainda adolescentes. Um abraço a todos. O diácono Osiel não pôde estar aqui nessa noite, porque não está na cidade de Camaçari, teve que se ausentar, e nos pediu para representá-lo aqui. É com muita alegria que nós estamos aqui. Quero dizer ao pastor Enoque que tenho aprendido a amá-lo de todo o meu coração. É um pastor amigo, um pastor leal, um pastor que está sempre presente quando nós precisamos de algum conselho. E nós estamos aqui nessa noite muito alegres participando dessa festa. Quero deixar para a sua meditação, pastor, o Salmo 128. Que Deus conceda ao Senhor anos de vida, paz, saúde, e que todas essas bênçãos que hoje foram proferidas para o Senhor, elas se cumpram uma a uma sobre o Senhor e sobre toda a sua família. Muito obrigado. Eu passo a direção para o nosso pastor presidente, que com certeza estará fazendo o que Deus propôs no seu coração. Senhor presidente, é com o senhor. Antes, eu gostaria que a igreja orasse por mim, pode ser? Aí eu vou falar. E eu quero pedir, neste momento, que o vice-presidente do campo, o pastor Antônio Soares, ore com todo o ministério, com toda a igreja. Por favor, pastor. Meu Deus, o ministério, a igreja se reúne, ó Deus, nesta data para te louvar pela vida do teu filho, o pastor Enoque Protásio. Meu Deus, neste momento, Senhor Deus, eu suplico, Pai amado, sobre ele as tuas bênçãos. Eu quero, Pai amado, te louvar, ó Deus, aleluia, pela existência deste homem, pedindo-te, ó Pai, que a cada dia, a cada manhã, o Senhor conceda para o teu filho a bênção cotidiana. Livra-o, ó Deus, de todo mal, livra-o de todo acidente, livra-o, ó Pai, de toda e qualquer intempéria, meu Deus, mas que o Senhor, ó Pai, possa guardá-lo em nome de Jesus. Concede ao teu filho anos de vida, paz e saúde. Nós oramos e te agradecemos. Amém e amém. Tributo a Deus a honra, a glória e o louvor para sempre. Agradeço a presença do excelentíssimo senhor vice-prefeito do nosso município, Manuel Almeida, meu amigo, representando o nosso prefeito, o doutor Eduardo Alencar. Muito obrigado aos demais que vieram. Agradeço a presença do ilustre presidente da Assembleia de Deus com a irmã Missão, o pastor José Rodrigues, qual tive a honra de recentemente homenageá-lo, né, como o senhor veio aqui agora, no seu aniversário. Quero fazer um pedido ao senhor. O que Deus colocou no meu coração, o senhor está fazendo hoje, é vivermos assim, ó, unidos em amor. É isso que eu quero. É isso que Deus quer. O senhor está de parabéns. Eu peço à igreja uma salva de palmas para a atitude do pastor José Rodrigues. Coisa linda, pastor. Linda.
eu e o Senhor já conquistamos. Agora é só viver as bênçãos de Deus. Isso é importante. Quero agradecer a presença da ilustre pastora Ruth Ribeiro, o representante, o nosso querido pastor, representando também o pastor João Aldair, vindo de Brasília, falaram Brasília, Brasília, ele já falou, mas eu quero falar para todos que eles estão vindo, o grupo que veio, muito obrigado, vindo da nossa sede nacional, aonde eu já tive o privilégio de ser secretário daquela sede nacional, por um ano. E hoje é a sede nacional do Ministério de Madureira, lá em Brasília, que será inaugurada, já comprei a minha passagem, estarei lá naquela inauguração. Amém, irmãos? Muito obrigado, viu, pastora Ruth, e toda a caravana. Quero agradecer ao meu vice-presidente, aos vice-presidentes do campo, à diretoria, aos dirigentes de congregações, aos pastores regionais, que muitos deles não estão aqui porque é distante, estão aí espalhados pelo Brasil e pelo estado da Bahia, mas todos eles referendaram, homenagearam. Quero agradecer ao pastor Davi, ao pastor Edson, representando o pastor Zé Ivan, presidente da nossa convenção, a mesa diretora. Nós temos o pastor Antônio, que faz parte da mesa, o pastor doutor Isaac, que é também membro, pastor Robério, que são do departamento jurídico da nossa convenção. Muito obrigado. Quero agradecer a presença aqui do vereador Luciano, a nossa secretária André Almeida, ao representante do nosso vereador Uziel, lá de Camaçari, meu amigo. Quero agradecer a TV Sempre, que está aqui dando cobertura na pessoa do nosso missionário Patrícia, Sérgio. A Assembleia de Deus comemora hoje uma data importante, que é o aniversário do nosso presidente, o pastor Enoque Protásio. Pastor Vete, que é presidente do Departamento de Missões da nossa igreja. Como é que o senhor vê essa data? Essa data para nós, para o departamento, para a igreja, para Simões Filho, para o ministério, é uma data muito importante, até por conta dos trabalhos que o nosso presidente tem prestado para a comunidade. Trabalhos em tribo indígena, são muitos trabalhos espalhados pelo Brasil, e é uma data para nós de muita alegria por conta dos trabalhos que ele tem feito no nosso Brasil. Como é que o senhor vê essa data especial, comemorativa ao aniversário do pastor Enoque Protásio? Eu vejo essa data como um momento muito especial na história dessa igreja, haja vista todo o trabalho que o pastor Enoque tem desempenhado em conjunto com a sua esposa e a sua família. E nós, a igreja Assembleia de Deus Seguir a Paz, estamos lisonjeados por essa data e louvamos a Deus. Cremos que essa data irá se repetir por muitas décadas ainda. Bem, nós estamos aqui com o pastor Manuel Reinaldo, segundo vice-presidente do campo, e nós queremos saber dele como é que ele vê essa data comemorativa, alusiva ao aniversário do pastor Enoque, pastor presidente. Vemos como um marco histórico, uma bênção de Deus para a diretoria, para o ministério em si e a sociedade, principalmente para a cidade de Simões Filho, onde muitas famílias são alcançadas com as bênçãos de Deus através da ministração da palavra de Deus pelo nosso presidente, doutor pastor Enoque, e a sua igreja hoje, em caráter extraordinário, faz esta homenagem ao nosso Deus, louvando a Ele pela vida deste homem exemplar, que nos ensina a cada dia ter uma vida equilibrada segundo o padrão da palavra de Deus. Isso muito nos honra, muito nos alegra, e só temos a agradecer ao nosso Deus. Obrigado. TV Sempre do aniversário do pastor Enoque Protásio da Silva, pastor presidente da Assembleia de Deus Seguir a Paz. Estamos aqui com o pastor Davi, representando o presidente da convenção estadual, pastor José Ivan, e é com ele que nós vamos conversar. Pastor, como é que o senhor vê essa festa, essa comemoração do pastor Enoque Protásio?
Pai do Senhor, povo de Deus, estar aqui na noite deste dia nos traz um conforto muito grande para os nossos corações, até porque falar de Pastor Enoque é falar de um referencial muito profundo para o ministério de muitas pessoas, não somente no estado da Bahia, como em todo o Brasil. Quantas pessoas têm passado por aqui e têm assistido o comportamento, a boa conduta, o exemplo que o Pastor Enoque Protásio tem sido para a nossa caminhada. Então, eu trago um caloroso abraço do nosso presidente, pastor Zé Ivan do Nascimento, bem como toda a nossa convenção, né? E também do nosso campo ali onde estamos, no campo de Capim Grosso. Quero dizer que é uma honra muito grande. E o nosso desejo, como falou o pastor José Rodrigues, é que pastor Enoque tenha vida longa, continue a cada dia nos honrando com a sua presença nas nossas vidas, sempre liberando uma palavra de bênção, um sorriso agradável. Pastor Enoque é uma pessoa que, enfim, falta palavras para poder a gente descrever do que ele significa e representa para a nossa caminhada aqui nesse estado. Poder participar da comemoração desse aniversário do nosso pastor, presidente, pastor doutor Enoque Protásio. Na verdade, falta-nos palavra para poder retribuir o que Deus tem feito e usado o nosso pastor aqui na nossa igreja. É realmente um pastor à altura da função, à altura do cargo, que exerce o seu papel com grande amor, com grande apreço, com grande carinho, verdadeiramente ama as almas, ama as pessoas, é apoiador. Todos quantos chegam na nossa igreja se sentem acolhidos, se sentem amados, são abraçados e podem aqui também estar integrados, envolvidos e, de certa maneira, também participar de uma forma muito ativa no corpo da igreja. É realmente uma coisa bela, bonita, é um incentivador, procura orientar o nosso povo a se aprimorar, buscar o conhecimento, se destacar. Isso tudo, na realidade, traz um benefício espiritual e social à nossa igreja e, por certo, Deus irá continuar usando em grandes projetos a nossa igreja bem estruturada, o nosso campo bem estruturado, mas nós podemos dizer que por esta estrutura e o pastor Enoque, isso é apenas um começo. Certamente esta igreja vai se expandir ainda, não somente no nosso estado da Bahia, mas em muitos outros estados do nosso Brasil e com certeza expandindo ainda as fronteiras do nosso Brasil. Nessa noite maravilhosa, super especial, mas é com um dos amigos que sempre está próximo, está bem próximo dele, que é o primeiro vice-presidente do nosso campo, que é o pastor Antônio Soares. Pastor Antônio, como é que o senhor vê essa homenagem prestada ao nosso pastor, ao presidente, pastor Enoque, não só da igreja, mas como de outras denominações, de outras igrejas, né? Como é que o senhor vê essa festa? Na verdade, nós nos sentimos privilegiados por poder estar ao lado do pastor Enoque. E eu vejo essa festa como uma grande confirmação do homem de Deus que é o pastor Enoque. Nós vimos aqui representantes não só da igreja, não só de Simões Filho, mas Camaçari, Brasília, Capim Grosso, a Bahia, na verdade, se reúne aqui para louvar a Deus pelo nosso pastor. Eu vejo e confirmo que o presidente, nosso pastor Enoque, é um homem que Deus tem confirmado os seus passos. Eu quero agradecer à TV Sempre pelo carinho, agradecer ao nobre evangelista e dizer a todos, que verdadeiramente é um prazer. É difícil dirigir um culto desse, com tantas pessoas querendo falar para o nosso presidente, mas eu percebi que nós tivemos hoje um culto feliz, um culto alegre e com certeza alegrou o coração de Deus e o coração do nosso pastor. Muito obrigado. Obrigado, pastor. TV Sempre no aniversário do pastor Enoque, aqui no Templo Sede da Assembleia de Deus Segui a Paz, Avenida Elvio Cerejo Farias, número 25, Cia Simões Filho, Bahia. Como o senhor vê essa receptividade, esse carinho dedicado ao pastor Enoque nesta noite de aniversário? Afinal de contas, não se faz 62 anos todos os dias. É verdade. Eu estou muito grato a Deus por esse momento que temos aqui de comemorarmos os 62 anos do meu pai. A gente vê o carinho dispensado pelas pessoas aqui de Simões Filho. A gente vê pessoas de outras cidades que vieram, pessoas que são políticos e até uma caravana da nossa catedral ali em Brasília. Então, sou muito grato
porque nós podemos perceber esse carinho especial que as pessoas têm. Realmente ele é um homem de Deus, é um que faz a obra do Senhor com afinco, com dedicação. E eu sou grato a Deus por ter essa oportunidade de ser filho dele. Como é que o senhor vê essa homenagem prestada ao pastor Enoque, seu pai, seu pastor, nosso amigo, pastor presidente? Eu louvo a Deus pela homenagem prestada a ele, porque é muita alegria estarmos aqui, porque desde pequeno, obviamente, por ser filho, eu acompanho a história do meu pai, do meu pastor, meu amigo, pastor Enoque, e desde 12 anos que a gente trabalha junto, eu e meu irmão Davi, na convenção estadual, sempre participando das convenções, e hoje estar aqui presente nesse aniversário, nesse culto, foi uma homenagem que a igreja prestou. Estamos muito, muito alegres, muito felizes pela homenagem que a igreja prestou, porque é um homem, como eu disse na palavra que citei aqui, é um homem de honra, um homem abençoado e exemplo para muitos. Tá bom, pastor, obrigado pelo depoimento. Como ele disse, é até suspeito de falar do pastor Enoque, mas é um prazer tê-los aqui na TV sempre, passando essa mensagem, porque eu acho que, acima de tudo, é importante para o nosso pastor presidente. Pastora, como a senhora vê essa receptividade, esse carinho das pessoas, não só da igreja, mas como de outras denominações, em relação ao pastor Enoque? Realmente, o evangelista Honorato é uma demonstração de muito carinho que a igreja tem pelo seu pastor. Não somente a igreja, mas toda Simões Filho, temos certeza que ama realmente o pastor de coração. É tanto que veio o pastor da missão e muitos outros aqui representantes, como o representante do vice-prefeito, que esteve aqui presente também conosco. Nós agradecemos imensamente pelo carinho que a igreja tem, e Simões Filho, pelo nosso querido pastor e esposo. É difícil ser esposa do pastor? Não é difícil, é uma missão que Deus nos chamou e nós abraçamos com muita dedicação, porque Deus merece todo o nosso trabalho, todo o nosso esforço. Tá bom, pastor, obrigado pela participação. A senhora que é responsável pela CIB no campo, responsável por muitas atividades na igreja, a senhora teve a ideia e implantou o culto da vitória, o culto das maravilhas. Então, na verdade, eu considero que a senhora é base muito forte no ministério do pastor Enoque. A senhora vê dessa forma? Sim, com certeza. Desde o momento que o Senhor me escolheu para ser a esposa do pastor Enoque, nós abraçamos esta obra com muito carinho, com muita dedicação, e eu tenho certeza que Deus tem muito mais para fazer através de nós. Tá bom. Falamos com a pastora Isaura, que é a esposa do pastor Enoque, é presidente da CIB no nosso campo. O aniversário são 62 anos de idade do nosso pastor presidente, pastor Enoque. Mas eu não poderia encerrar esse bloco de entrevistas se não conversasse com aquela responsável por todo esse trabalho, que tem dado apoio, tem comparecido nas assembleias, nos cultos especiais da nossa igreja, que é a Patrícia. Patrícia, que é proprietária da TV Sempre, e o Sérgio aí de lado, né? Dando proteção a ela. Patrícia, como você analisa, como é que você vê essa receptividade, esse carinho das pessoas, não só da igreja, mas de outras denominações, de pessoas de fora, nessa noite especial, onde se comemora o aniversário do pastor Enoque? Como é que você vê essa receptividade? Primeiro, uma alegria ter você falando aí com a Sempre, viu, Honorato? Muito obrigada. Olha, o pastor Enoque, ele é um líder, né? Ele não é só o presidente da nossa igreja aqui, da Assembleia de Deus Seguir a Paz e Simões Filho, mas ele realmente é um líder desse tempo, é um líder dessa geração e tem influenciado pessoas ao redor de toda a Bahia, ao redor do Brasil, né? Com igrejas em muitos lugares, muitos amigos. A gente viu aqui hoje caravana de vários lugares, pessoas de São Paulo, de Brasília, e a gente percebe o quanto ele tem a preocupação de ser bom com todos nós, de poder ajudar a todos nós. Ele é um grande ajudador da TV Sempre. Desde o princípio da minha carreira na televisão, o pastor Enoque tem sido bênção na minha vida, na vida da minha família. Eu sou membro aqui da igreja. Ele tem me acolhido, acolhido os meus sonhos, o meu ministério. E ele não faz isso só comigo, né? Quantas pessoas não estavam aqui hoje, não vivem aqui na igreja, ao lado dele, sendo grata por aquilo que ele tem feito por nós. Então, ele realmente
gente é um líder que cuida da gente. E isso tem propagado, né? Porque as coisas boas, elas se propagam, né? Então, as pessoas na nossa cidade aqui de Simões Filho, no estado de Salvador, no estado da Bahia todo, têm se alegrado muito com a vida dele. Por isso que a gente vê tantos políticos vindo, tantas pessoas que têm agendas, que estão ocupadas, mas que param para vir aqui agradecer a Deus pela vida desse homem que tem realmente feito a diferença nesse tempo. Assembleia de Deus.